Pessoal, temos aqui, ó, uma Start que o farol não funciona, certo? Uma motinha bonita, 2023 aí, ó. Rapaz, foi botar um rastreador aí, a moto, ó, pum, deu um apagão. Não funciona. E também temos essa Phase aqui, ó. Deixa eu ver essa Phase aqui. 2021, modelo da nova, tá aí, ó. Cara, liga aí, vai lá, Caio. Eu falei até o defeito do cara. Aí, ó. Aperta aí. Opa, calma aí, tem um grilo aqui, vai lá, aperta aí. Ó, o relé fica aqui, ó. Isso é escova de arranque. Agora eu vou dar uma dica boa aqui, certo? 99%. Se fizer esse barulhinho aí, aperta aí, Caio. Ó. 99% é escova de arranque, certo? Mas há uma possibilidade também, certo? Dos polos da bateria, os parafusos tá solto, relé também faz isso. Então 99% é escova de arranque. Só que a gente fez um teste aqui. Você vem aqui no relézinho, fecha os dois parafusinhos para ter certeza. Se tiver mudo, então é escova de arranque. E aí, será que eu vou conseguir resolver esse problema? Quanto tempo tá sem start? Tá 3 anos sem start. 3 anos? 3 anos. Sem start? Sem start. Só no kick? Só no kick. Mas por que 3 anos sem ligar? Ah, porque eu levei para vários mecânicos e ninguém soube achar o problema, o defeito da moto, entendeu? Do start. Mas é fácil, calma. É, vamos ver se tu vai resolver, né? Isso aí. Liga aí, liga aí. Quer dizer que tá tudo mudo aí. Nada. Desconectado. O arranque é novo? O arranque eu comprei recentemente pelo Mercado Livre. Será que esse arranque tá meio velhinho? É novo mesmo? Sim, só os parafusos que tá enferrujado, mas o motor de arranque é novo. 3 anos. É que eu trabalho com a moto no dia a dia, mas os parafusos estão enferrujados. Mas já tentaram mexer aqui? Já tentaram? Tentaram mexer, mandaram comprar vela, que tem coisa, acho que não tem nada a ver. Não, tem nada a ver não. Mandaram comprar motor de arranque. Ó, primeiro lugar aqui, vou te falar uma coisa. Em primeiro lugar, se realmente o arranque tá bom, a gente vai fazer aqui um jump aqui pra ver se... Primeiro passo, ver se o arranque tá funcionando, certo? Deixa eu pegar uma chave aqui. Entendeu? Na verdade, deixa eu pegar aqui chave, vou pegar logo... Mas essa chavinha aqui serve. O que mais que eu vou precisar? Precisar de uma lâmpadazinha de teste. Aqui. Precisar de uns fiozinhos. O que mais? Aí. Opa. Qualquer fio que tiver aí serve. Precisar de uma faquinha também para cortar fio. Vamos ver aí. 3 anos. 3 anos. Vai ser mais 3 anos, porque eu não sei se eu vou achar não, tá? Vou ver. Tô botando muita fé não. Segura aqui pra mim, por favor. Vou dar uma dica aqui pro pessoal. Ó, eu vou falar uma coisa pra você. Primeiro lugar, para você descobrir, né, como botar o start para funcionar, primeiro a pessoa tem que se organizar, certo? Começar por etapa. Primeira etapa, você vira a ignição aqui. Na verdade, não precisa nem virar a ignição. Eu quero virar só o start, certo? Não precisa nem botar para pegar, ó. Sinalzinho aqui, tá vendo aqui? Opa. Agora tem esses conector aqui. Aqui é o seguinte, o relé do start para funcionar, ele precisa de um positivo e negativo. É como uma lâmpada. Tudo no universo precisa de um positivo e negativo para poder funcionar, certo? Então o primeiro passo é o seguinte, vamos ver se está chegando corrente positiva e negativa aqui, certo? A coisa é bem simples. Primeira coisa que vocês devem fazer. Detalhe, o relé da 150 dá para colocar aqui. Ah, bom saber, porque falaram que eu tinha que botar da original. Não. 150 dá, você só muda alguns detalhes. É a mesma coisa, entendeu? Mesma coisa. Ó, primeiro lugar, eu vou colocar isso aqui, ó. Peraí que tá com barulho aí. O pessoal passa voado aqui, né? Primeiro lugar, vocês vão pegar isso aqui e botar no negativo da moto. Ó, aí você vem aqui e vê se tem positivo. Tem positivo. Tá dando pra ver aí? Dá sim, tô... Tem positivo. Então, esse positivo, ele vai entrar aqui no relé, certo? Certo. Ele vai entrar no relé. Agora a gente vai ver se tem negativo. O positivo já tem. A chave tem que estar ligada, certo? Tá aqui. Tá vendo aqui? Agora vamos partir para ver se está chegando terra. Ele precisa de um terra. Tá aqui. Vamos ver. Ó. Agora eu botei no positivo ali, certo? Ó. Não está chegando. Caramba. Tá vendo aí, ó? Por isso que ninguém descobriu o defeito. Não está chegando. Tem que chegar aqui. Tem que chegar nesse fio aqui, ó. Ó, pode ver aqui. Tem até, ó, descascar aqui, tá? Não, pode estar ligado mesmo. Aqui, ó. Não chega. Você pode ver que você botar aqui, ó. Qualquer lugar aqui vai funcionar. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Sim. No motor. Aqui, ó. Não chega. Entendeu? Você quer ver uma coisa? Vou te dar uma dica aqui. Incrível. Agora vamos ver se o relé tá bom ou ruim.
Para saber se o relé tá bom ou ruim, a gente vai fazer o seguinte, ó, não está chegando qual? Negativo, certo? Então o positivo eu já posso colocar aqui porque já está chegando, certo? Chega mais perto aqui. Sim. Olha lá. Já coloquei o positivo. Esse negativo aqui não vai funcionar porque não está chegando negativo. Você pode ver que eu vou até colocar ele aqui, ó, e ele vai apertar o start lá. Isso. Aperta aí o start aí, vai lá. Nada. Mudo, né? Isso aí. Sempre ficou assim, 3 anos, né? 3 anos. Então segura aqui pra mim. Ó. Você vai ver uma coisa aqui. Você vai ver uma coisa aqui incrível, certo? Vamos tirar o negativo. Tirei o negativo, certo? Ó. Ficou só o positivo. Sim. Agora eu vou colocar um negativo manualmente. Ó, tô colocando aqui no terra da bateria. Para funcionar agora, tá faltando só o negativo. Ó, observa bem. Isso. Pode deixar a chave ligada que ela vai pegar. E dá uma aceleradinha aí, vai lá. Ó. Vai. Isso. Isso aí. Ela só não tá pegando porque tem que estar na lenta, perfeita. Sim. Ela vai pegar, mas você viu que funcionou, né? Ó. Funcionou. Aí. Caramba. Incrível, né? Sim, sim. Funcionou, né? Meu Deus do céu, cara, nem acredito. Então, isso aí. Então a gente agora, o que a gente vai fazer agora? Desliga a chave aí. Cara, 3 anos, cara. Ó, que cana isso aí. Pode ligar de novo, vai. Ó. Então aqui, ó. Tem um positivo aqui, o relé precisa de um positivo e negativo. Positivo já tá aqui, conferir. Na Honda, geralmente é o fio amarelo, certo? O amarelinho que pega no relé. E também tem o terra também no relé, no caso se fosse a Honda. Só que aqui é uma Dafra da River, certo? É bem diferente. A Yamaha também, ela é assim. Ela precisa de... A Yamaha, o negativo, ela vem daqui, ó, também, do botão. É parecido com a River, daí, ó. A Yamaha. A Honda não, a Honda é positivo que vem dali. Sim, sim. Positivo. O relé ele só fica esperando só o positivo na Honda. Porque o neutro já fica acionado. Entendeu? Você pode ver que quando a cebolinha estraga, né? Ou o sensor da embreagem, então não pega. Então tem que olhar esses detalhes aí, tá bom? Então foi o seguinte, a gente vai descobrir agora por que não tá chegando negativo aqui, certo? Tá bom? Aí, ó. Não chega. Aqui, ó. Esse é o motivo aí, tá bom? Aí, ó, mais uma vez eu vou testar aqui, ó. Ó, não tem. Só tem o positivo. Ó, desliga a ignição lá. Você pode ver que se ele desligar a ignição, ele é um pós, ó. Tá vendo aí? Isso aí. Pode ligar de novo a ignição. Ele é um pós, tá vendo aí? Então a gente vai descobrir isso aí. Sabe o que a gente faz? Você falou que a cebolinha... Você disse que o neutro não funciona? Não, o neutro não tá funcionando, não. Você disse que o neutro não funciona? Não. Não funciona o neutro. Não, muitos. O neutro, então. Não funciona o neutro. Sim. Então eu vou te falar uma coisa pra vocês. Se seu neutro não funciona, por isso que o start não tá vindo pra cá. Não tá vindo terra pra cá. Porque quando você bota no neutro, aí o terra vem pra cá, conectado. Entendeu? Então a gente vai ter que fazer um jump em outro lugar aí pra poder, a gente vai ter que, né, fazer um jump aí. Ó, aqui não sobe terra. Vamos ver a extensão da... Segura aqui. Ó. Tu usa esse sensor aqui da embreagem? Não, né? Não, não. Deixa eu ver aqui. Não usa. Muitos anos que você não usa. Sim, sim. A gente pode fazer um jump nele, tá? Se ele estiver funcionando. Vamos pegar o fusível aqui e fazer um jump. Aqui assim, ó. Possivelmente, quando fizer o jump aqui, ele vai vir pra cá. E aí, quando ele vir pra cá, o terra... Fazendo o jump ali, vem um terra pra cá, esse terra desce, ele vem parar aqui, ó. Caramba. Aí funciona. Vê se eu pego um fusível ali, tem que ser um fusível pequeno. Quero ver se não funciona agora, se Deus quiser. Aqui, ó. Saindo desse pequenininho. Então, quando eu fiz o motor, ele tava... Isso aí. Tava acendendo. Aí depois que eu depois que eu fiz o motor, parou de acender. Segura aqui pra mim. Não te prometo, talvez chega, tá? Caramba, tô torcendo aqui, cara, tu não tem noção. Talvez chega, vamos bora ver. Porque também vai depender do conector lá embaixo, tá bom?
Ó. Caraca. Ó, tá vendo aqui? Sim. Então, ele vai passar pra esse aqui, ele vai vir pra cá, ó. Ó, ele vai vir pra cá. E daqui ele vai descer e vai chegar até aqui. Tá bom? Vamos fazer o teste agora? Segura aqui pra mim, dá lá. Vamos ver se tá chegando. Ó. Vamos botar positivo. Porque ele é um terra, então você tem que botar a lâmpadazinha de teste aqui no negativo. Aperta aí o start, vai lá. Não precisa ligar não, esse aqui já é independente. Opa, chegou. Caramba. Chegou. Vai lá, vai lá. Aí. Solta. Ó, soltou, aperta agora. É, isso aí, pode apertar de novo. Agora, vai funcionar agora, tá? Segura aí. Vai funcionar, depois de 3 anos, tá? Pode ficar tranquilo. Ó, um detalhe também importante, tá? Você pode observar que o relé, ele não tem lado não, tá? Ele é incrível, é igual o bico de carro. Tanto faz você botar em cima como embaixo, não existe lado. Entendeu? Ele só precisa de um positivo e negativo. Agora você vai liga a chave aí, aperta o start aí pra ver se tá tudo ok. Vai lá. Opa! Caraca, pegou. Que isso, cara? 3 anos, né? 3 anos. E ninguém nunca conseguiu descobrir. Então, isso aí. Agora a gente vai passar uma fita aqui pra gente poder, né, pra evitar aí, porque parece que já fizeram uns... Isso, o cara descascou o mecânico e... Entendeu? Não soube resolver o problema. Mas isso é fácil, né? Isso aqui é pra quê? O carregador, né? Isso aí é pra carregar o... Pra carregar isso aqui? Da moto. Isso aí. Caramba, mano. Pô, show de bola. Eu vou consertar minha Riva 150 só com você. Ainda mais que o meu grupo, que eu tenho do Rio de Janeiro, da Riva 150, ele é muito grande. É grande o grupo? Sim. Isso aí. Fácil, viu? De resolver. Vamos isolar aí agora e tá tudo pronto, tá bom? Pessoal, temos aqui, ó, uma Start que o farol não funciona, certo? Uma motinha bonita, 2023 aí, ó. Rapaz, foi botar um rastreador aí, a moto, ó, pum, deu um apagão. Não funciona. Foram colocar um rastreador aí. Foi verdade, meu filho? É verdade. Aí agora o farol não tá acendendo nem alto nem baixo. Meu Deus do céu. Ah, tirou aqui já, né, Caio? Eu tirei. Ô, Caio, faz uns testezinhos aí que eu queria que você fizesse aí. Cadê? Pega a lâmpadazinha aí, vai lá. Peguei uma lâmpadazinha. Ô, confia, esse rapaz aqui é um bom eletricista, O cara mecânico. falou... Tranquilo, vai. Confia. Ó, o cara falou Confia. que acha que... Ô, se preocupa não, pegou fogo só em 4 motos só, tá? Tô brincando, é brincadeira, vai lá. Ó, ele falou que o cara botou o Rastreador. rastreador e não pegou mais o farol. Aí ele queria ver se... Eu tô achando que isso é a lâmpada só. Eu acho que é a lâmpada. Mas deixa o Caio testar, vai lá, ó, tô curioso. O que você vai fazer aí, Caio? Primeiro eu vou botar... Liga lá a moto. Vou ó, botar peraí. no terra, tem Vai que colocar ligar onde? a No moto. terra aí? É, tem que ligar a moto. Você colocou onde? No terra? É. Então, vai lá, me ensina aí, eu tô gostando de ver. Ó, botou no terra, ligou a moto, você vem aqui, se vem Vai. pro estator, Aonde que tem que ir? ó, no amarelinho. No amarelinho? Esse amarelinho aqui. Então vai lá, quero ver. Ó, tem que ligar. Ligou. É mesmo? É, o amarelinho. E depois? Agora a gente vai tem que saber se o amarelinho daqui também tá, ó. Ah, você tá passando pelo conector, né? Tá passando pelo Ah, porque pode estar ruim, né? Andaram mexendo aí, né, Caio? Pode estar ruim o conector. Cadê o amarelinho? Você tá com o dedo na frente, um dedão grandão aí. Cadê? É o terra aí, o terra aí tá soltando aí, vai lá. Ó, Mostra aí. Aí bota nesse amarelinho também. caraca. Eu seguro o terra pra você, se preocupa não. Não, agora foi. Vai lá. Calma aí, o terra tá soltando aqui, ó, toda hora. Vamos botar o terra em outro lugar. Aqui, ó, bota nesse aqui. Aqui, ó, bota aqui, ó. Tô curioso, cara. Quero saber o que tá acontecendo aí. Curioso? Vai lá, agora tá. Aí eu quero saber se tá E depois? passando pelo conector. Calma aí. Ó, tá passando pelo conector. Se tá passando pelo conector, Tá subindo pra cá. tem que retornar no... Retornar onde? Retornar no branco. No branco? No branco, ó. Ou, calma aí. Ó, tá retornando no azul. É, e pra retornar no branco, tem que fazer o quê? Tem Vai que lá. mexer ali no comando ali. Ah, tem que mexer no comando? É, tem que botar no Então fraco. muda aí. Aí. Ah, tem que botar no fraco. baixo. Vai lá. Ei, ó. Agora Rapaz, tá esse indo. menino é um gênio, hein? Agora você tá passando aqui, tem que voltar aqui, ó. Vem aqui, pô. Volta aqui. É o quê? Agora tem que saber se tá chegando o branco aqui. É? Ó, tá chegando o branco. Sei, depois. Agora bota no forte aí. Ah, passa pro azul é. agora. Vai lá, Agora quero ver. Tem que testar o azul. O Tá azul? chegando azul. É. Mas peraí, olha lá, azul? É. Rapaz, esse menino é um gênio, né? Aí agora a gente tem que saber se tá chegando terra aqui, né? Ah, saber se tá chegando terra? É, porque- Aqui no farol, aqui? É, porque se não tiver terra, Ah, tem isso também? é. Eu não sabia, É não. isso. Vai lá. Você joga no terra aqui, ó. Vou jogar nesse azulzinho mesmo do farol. No azulzinho, que eu vou jogar no azulzinho. E aqui. Vê se tá chegando terra. Passa pra cá, ó, pra ele aqui, ó. Acho que é isso aí, vai, passa aqui.
Maria, vai lá, vai lá. Ih, rapaz, tá chegando terra não, hein? De Será? repente o problema deve ser isso aí. Opa, chegou. Bota lá de novo. Chegou. É porque esse terminal aí tá ruim de encaixar aí. Isso aí. Olha lá. Opa, chegou. tá chegando terra. Chegou. Isso aí. Então é o que então o problema da moto dele? Lâmpada. A lâmpada? Lâmpada. Isso tudo pra dizer que é lâmpada? Meu Deus do céu. Tu falou na frente do freguês, agora a gente vai ter que cobrar barato. É. Não podia ter falado não. É verdade. Ó, cobrava aí pelo menos uns 200 aí, né, ó. Tô brincando, brincadeira. Entendeu? Fazer o seguinte, Caio, vamos ver se a gente tem lâmpada aí pro menino aí, tá bom? Então o problema é lâmpada. Lâmpada. Isso é mole, deixa eu ver se tem lâmpada aí. Eu acho que acabou minha lâmpada, acabou foi tudo. Opa, tem uma lâmpadazinha aqui, ó, pra salvar o menino. Caio, testa essa lâmpada aí, vai lá. Ah, esse menino tá ficando bom na parte elétrica, então não tá. Tá brabo, hein? Tá show de bola. Eu pensei que era uma coisa mais séria. Você viu o negócio do terra que ele falou? Agora a gente vai ver se tá chegando terra. Ó, esse rapaz tá imitando. Rapaz. Ih, caramba, não era aquela lâmpada mesmo? Vai lá no. Ó, agora eu vou tirar Alto e baixo, vai lá, alto e baixo. Alto e baixo. Ó, Alto e baixo? Vai lá. alto e baixo. Alto. Vira assim. Alto e baixo, tá funcionando. É, ó. Rapaz, pelo amor de Deus, esse menino é um gênio. Aí, pode ligar aí. Caio, gostei de ver, tá? Vamos botar essa lâmpada aí pro rapaz aí. Essa motinha é uma 160 Start. Que ano é essa moto? 23. 23? 23. Isso aí. Oi, tá nova demais, hein? Isso aí, gostei de ver. Essa motinha é muito boa. Ah, eu fiz o motor de uma aqui ontem. Você viu uma preta, né? Ficou show, tu viu, né? Show de bola, vi lá no Isso aí. vídeo. Tu viu no vídeo? Vi lá no vídeo. Então, isso aí. Aí, ó. Show de bola. O que tem? Essa marca aí é boa, hein? Qual o preço que tá aqui pra ele? R$29. 29? Não podia ter falado o preço não, rapaz. Eita. É uns 100 e pouco aí. Tô brincando, tá? Brincadeira. Tá aqui, 29. Então tá bom. Show de bola. Ó, e detalhe, hein? Philips, hein? Aí, ó, marca boa. Marca boa. Tá aí, troca pra ele aí, tá, Caio? Tá aí. Tirou a trava. E aí, tá ficando pronto já, Caio? É, apertei aqui. Rapaz, esse menino aí é incrível, hein? Ó, já Meu encaixei o Deus. farol. Só deixa eu botar a borrachinha dele, ó, pra não entrar água. Ah, a borrachinha aqui, né? É, Isso aí. Se entrar água, Gostei de né? ver, hein? Então, quer dizer então que vai acender tudo aí agora. Tá um Vai mesmo? Cadê? Tá um luxo. Opa, que beleza, meu. Para alto e baixo, hein? Vai lá. Ó, baixo e alto. Isso aí. Gostei de ver, tá? Ó, baixo e alto. Gostei, Caio. Isso aí. E aí, acredita no menino agora? Ficou bom, hein? Não é bom? Qual nota que tu me dá? Ó, é por isso que o meu mecânico é aqui, não sai daqui. Porque Isso aí. se fosse outro aí deixar essa moto lá, R$200, 250. Ah, isso aí. Tá vendo? O Entendeu? cara ia falar, tem que refazer E chicote. tu sabe que a gente teve uma aula com o menino aqui, né? É isso aí, é. O menino ensinou pra gente aqui como é que faz pra saber se é a lâmpada ou algum problema no chicote, certo? Aprendeu? Ele tava Isso aí. aprendendo, agora ele tá ensinando. Esse garoto é um fenômeno. Meu Deus do céu. É incrível. É mole. Tá aí, ó. 2 motos prontas aí, concluídas. Essa aqui e essa aqui. Agora é só montar ali, botar o banco, lateral, acabou. Tá aí, ó. Pessoal. Isso é pra quem tá começando a mecânica, ajudar aí o pessoal, né? Vamos aí. Se inscreve no canal, dá um like, um abraço pra todos aí, tá? Isso aí.